último episódio, eu tive a façanha de vencer o Manchester City por 2-0. Mas logo em seguida, perdi por 2-1 para o Stoke City. Mas vamos lá, porque estamos apenas na 18ª rodada da Premier League. Ou seja, faltam muitos jogos. E dá pra buscar, molecada. Ainda mais que nesse episódio, teremos a chegada do Mohamed Salah. Então, antes de começar o vídeo de hoje, deixa aí 5 mil likes, é a meta desse vídeo. Compartilha o vídeo com seus amigos. Me siga nas redes sociais, links aqui embaixo na descrição. E caso não seja inscrito no canal, vocês vão se inscrever pra não perder absolutamente nada do canal Dedeco. Lembrando que tá pintando uma super novidade em dezembro, hein, molecada? Conto com vocês. E pra começar, vamos pegar o Arsenal dentro de casa. A única mudança que eu vou fazer aqui vai ser tirar o Igor Rabelo e colocar o Dante, já que o Igor Rabelo tá com a setinha pra baixo. O time tá formado, esse é o nosso time, você já conhece, Sérgio Rico, Romaioli, Dante, Éder Milinito, Théo Hernandes, Fabinho, Serri, Lucas Paquetá, Ângelo Correa, Roberto Firmino e Sessenho. De olho no Sessenho, setona pra cima e brilhante, molecada. Vai aprontar pra cima do Arsenal, pra cima dele. Vamos lá, rola a pelota, molecada. Lembrando que eu tô jogando no estádio do Arsenal, por quê? Porque o Fulham vendeu o seu estádio. Correa, passou. Vai, vai Firmino, vai Firmino. Boa Firmino, balão. Matou cruzado. Dá pra ter arriscado até mesmo um chute com Correa, né? Serri, atrás Correa. Serri, balão. Jogadaça, vai Firmino. Não, Firmino. Ele meio que voltou. Boa, Sensei, jogadaça do Sensei, meu Deus do céu. Ele fez uma jogadaça. Mas aí ele errou a sua especialidade, que é esse chute aí cruzado. Aí. Aí é triste demais. Perde gol, Dedeco. Perde gol, Dedeco. Perde gol. Vai lá, perde mais gol. Perde mais porque tá pouco. Ai, molecada. Não, velho. Era tudo que eu não queria. Ir pro vestiário com a desvantagem. Vamos lá, vamos voltar pro segundo tempo. Mais ofensivo. E vamos em busca da vitória. Sérgio. Vai. Por que tu parou? Meu Deus do céu. Tá, deu falta. Como, cara? Tomar o gol. Aí eu vou ficar muito chateado. Enganou. Ainda caí nesse bait ridículo. Mano, dois chutes do Arsenal, dois gols. Mano, eu não sou de perder esses gols com o CC, não. Na moral, tem alguma coisa bugada. Não, pô, perdi dois já, molecada. Dois. O CC tá ficando livre toda hora. Ah, mentira, velho. Ai, era lá em cima. Ai, era lá em cima. Não era pro Fabinho essa bola. Tinha um cara livre ali em cima. Que lance. Ah, vamos, Firmino. Jogadaça do Firmino, molecada. Empate injusto, cara. Empate injusto. Mas é melhor do que perder. Sessenho perdeu ali dois gols, mas deu assistência no finalzinho, né, rapaziada? Agora eu quero mostrar isso pra vocês. Dois chutes, dois gols, galera. Dois chutes, dois gols. Quando a sorte não tá do nosso lado, não adianta. A bola não vai entrar. Impressionante, molecada. Tottenham vacilou. O Manchester City aumentou a vantagem, que era de 4 para 6 pontos. Pelo menos o Firmino assumiu a liderança finalmente, né, isolado ali. 12 gols contra 10 do Son e 9 do Eriksen. Agora vamos pro jogo fora de casa contra o West Brom. Temos dois jogadores importantes com a setinha pra baixo, Firmino e Sessenho. Vou manter os dois porque os dois são bem importantes, não tem como tirá-los. Vou voltar com o Igor Rabelo aqui na zaga e eu vou dar um descanso pro Fabinho e colocar o Keita no lugar dele. Vou botar um time um pouco mais ofensivo. O time tá montado, rapaziada. Vamos lá pra cima do West Brom em busca da primeira vitória de hoje. Ah, os uniformes ficaram parecidos de novo, mano. Tomar mais cuidado com as escolhas dos uniformes, né? Dá pra diferenciar? Dá, mas... um lance rápido assim. Correia. Atrás, Théo. Cruzou. Firmino. Sobrou Paquetá. Ai, Paquetá. Paquetá. Que jogadaço do Paquetá. Mais um corte. Ai, Firmino. Ele tirou o golaço do Paquetá. Que injustiça. Firmino.
Ah, Firmino podia ter feito isso não, Firmino. Ah, não, Dedé. Terceira derrota seguida não dá, Dedé. Não dá, velho, não dá. Firmino. Protegeu. Vai. Boa! Eu pensei que o Paquetá ia devolver, molecada. Porque o Paquetá teve a chance de entrar na jogada. Devolveu o gol roubado, porque ele teve a chance de roubar o gol. O Firmino mandou muito bem. O Paquetá entrou na jogada, né? E sem querer, ele deu assistência pro Firmino. Pô, rapaziada, 1-1, vamos virar. Olha a virada. Linda jogada, Correia, CC! Na trave, não, Dedê! Não, Dedê, para de perder esses gols, cara! Pensei que fosse tomar. Vai correr. Ah, mano, vocês estão de brincadeira com a minha cara. Não, não, não. Os dois passaram pro mesmo lugar. Pra cima, molecada. Vou tirar o Keita, não tá bem nesse jogo. Tá o Firmino aqui na direita. Vou deixar o Pelegre centralizado. E aí o Serri fica mais centralizado aqui, meio de volantão. E a gente vai pra cima, molecada. Ai, Correia. Não vai na bola, não vai, não vai, não vai, não vai. Tomei. Sérgio. Puta, que parola! Que goleiro! Te amo, cara! Ah, Paquetá! Vou tomar o gol agora, eu vou te tirar. Eu vou te tirar. Porra! Olha agora, tá cansado, né? Paquetá só quer saber de balada e não quer treinar. Aí fica cansado. Não. Não! Ai, mentira isso, velho. Já era, moleque. Nossa, 3 derrotas seguidas, cara. Estava a 1 ponto do Manchester City. 1 ponto, cara. 1 ponto. Coisas que são inacreditáveis. O controle parece que pesa. Os jogadores ficam mongoloides. Começa a perder com um chute cruzado com o Cessenho. Parece que é forçado. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. 3 derrotas. O Manchester City vai abrir 9 pontos. O Manchester City empatou, cara. Era hora de encurtar pra 4 pontos. Mas não, eu perco pra perca da... Esse é o time do mês. Temos ali o Roberto Firmino e o Mito Cessenho. Tá que bom. Tá aí a apresentação do Mohamed Salah, molecada. Boa, Salazinho. Assinando ali ao lado do André Júnior. André Júnior. Eu já ia falar Pedro André, molecada. Pedro André só no PES 2020. Aí, Salah ao lado do André Júnior. Precisamos revisar nosso contrato com o Angel Correa. Existe uma chance de outro clube pagar o total da multa rescisória e tirá-lo de nós. Bom, eu tinha prometido não renovar o contrato do Angel Correa. Vamos ver quanto ele vai pedir. Ele tem jogado muito bem, cara. Tem sido meu principal jogador nessa temporada. Mas antes, vamos renovar o contrato aqui do Sérgio Rico. O contrato dele será renovado ali, vai custar 2 milhões a mais, né? E vamos renovar também o contrato do Éder Milimito, rapaziada. Mais um contrato renovado. Angel Correa tem uma taxa de rescisão de 22 milhões. Realmente, outros clubes devem pagar. Agora, quanto ele vai pedir? Ele tá recebendo 3.600. Eu pago 5 milhões, Correa. Mais do que isso, não dá. Ele tá pedindo 8. 8 não dá, mano. 8 não dá. Se alguém oferecer alguma coisa, vai levar. 8 milhões não dá, molecada. Não dá. Bom, já que o Salah chegou, vamos salvar essa tática e vamos voltar a jogar com 3 atacantes. A gente já joga com 3 atacantes, né? Roberto, Firmino, Cessenho e Correia. Mas nessa tática, o Correia e o Roberto Firmino ficam trocando posições, né? Ficam flutuando ali pela direita, pelo meio, enfim, trocam bastante posição. Com o Salah fixo ali na direita, aí o Firmino vai ficar mais centralizado e o Salah vai jogar mais pela direita. Não vamos ter essas trocas constantes. Com essa nova tática, o Correia deve sair, né, do time titular, ou eu vou ter que achar uma solução aqui pro Correia, manos. Complicado, né? Vamos ver se algum time vai oferecer a taxa de rescisão pelo Correia, mas que é complicado é aí. O Angel Correa tem jogado muito bem, rapaziada. Tá sendo um excelente jogador nessa temporada. A gente pode revezar ele Correa em cima do Paquetá, em cima do Salah, Roberto Firmino. Pode se tornar aí o nosso 12º jogador, rapaziada. Realmente eu vacilei agora no planejamento, né? Mas é Salah, né, manos? Mohamed Salah vai mudar um pouquinho o status do Fulham no futebol mundial, isso é muito bom. Tenho sonhos neste clube, ele tá falando ali após a renovação, né? Eu não poderia estar mais feliz por voltar ao RB Fulham. Eu e o clube temos algumas, o quê? Algumas questões
para resolver como conquistar mais taças. Boa, Sérgio Rico, a gente vai fazer isso nessa temporada. A estreia está chegando, a estreia do recém-contratado Mohamed Salah deve acontecer no próximo jogo. Ele falando ali, já estou sonhando em vestir o uniforme e entrar em campo. Só quero que esse momento de verdade chegue logo. Éder Militão não vai a lugar nenhum, é Chapecoense, tira o seu biquinho aí porque... Éder Milimito não sai. Eu vou de Salah aqui na ponta direita, Roberto Firmino ali centralizado. E aí, durante o jogo, eu vou testando o Ângelo Correa ali no lugar do Paquetá. A gente pode até mesmo fazer isso aqui, ó. Barrar o Serri, transformar o Ângelo Correa em match e jogar com o Paquetá e Ângelo Correa. Eu não vou fazer essa alteração louca agora porque pode comprometer o time, né? Vamos fazer isso aos poucos, molecada. Aos poucos. Eu vou fazer essa transição. Nós podemos testar outras táticas também. Enfim, o que não falta agora são opções no ataque, molecado. Tá escalado? Vamos lá fazer a estreia desse carinha aqui. Mohamed Salah, número 24. Não, vamos trocar a camisa. Ai, 10 é do Cessen, 11 é do Paquetá, 8 é do Serri, 7 é do Ângelo Correa. Ai, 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 molecada. Qual camisa eu dou para o Mohamed Salah? Ai, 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 ai. Olá, Mohamed Salah, como eu tô na dúvida agora, você vai jogar com a camisa número 19. Mas a molecada vai escolher aqui embaixo nos comentários a sua próxima camisa. Ali, Salah 19, Roberto Firmino 9, Cessen 10. A única camisa que eu não troco, molecada, é a camisa do Cessen. Eu tô pensando em passar a 7 do Ângelo Correa pro Mohamed Salah, mas a 10 do Cessen eu não dou. Não adianta, não adianta falar, ah, Dedé, eu quero que o Salah suma 10. Não, mano, eu não vou fazer isso, Cessen... É cria da base, é meu capitão e vai se tornar o melhor do mundo em minhas mãos. Ó, rapaziada, rola a pelota. Fulham contra Newcastle. Primeira rodada do segundo turno. Vamos vencer esse jogo e torcer contra o Manchester City. De Militão funcionou. Cruzou. Vai, Firmino. Cruzamento na área. Serri, quem sobe nessa bola? Paquetá. Não conseguiu, sobrou o Théo Hernandes. Pode bater daí, Théo Hernandes. Tá difícil fazer gol hoje, molecada. Firmino. Quem passa lá, olha o bolão do Mohamed Salah pra Lucas Paquetá. Bate, Paquetá. Lixo de lixo, Paquetá. Bolão. Ai. Tão mole. Firmino. Ah, mano, como é que eu errei esse passe, velho? Bola simples pro Firmino. Não, cara. Tá tudo acontecendo errado, velho. Impressionante, mano. Quanto não, o jogo não quer, não vai, cara. Ai, vai, Salah. Vai, Salah. Vai, Salah. Pode ser o primeiro lance do Salah. Fabinho, bolão pra Salah. Vai, corre, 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 corre. Salahzinho. Driblou. Deixou o espaço, Salah. Driblou. Tirou de mais um. Ai, ai, ai. Foi o meu primeiro lance com o Salah. Finalzinho do primeiro tempo. Quase não utilizei o Salah, né? Eu tô sem confiança, né? Eu não conheço muito bem o Salah. Mano, se eu tomar gol agora eu vou ficar muito chateado. Tira! Fabinho monstro. Vai! Serri! Olha o Salah! Bolão Salah! Bolão Salah! E perdeu! Agora a culpa foi minha, mano. Bola do Serri pro Salah, molecada. Ai, fui tirar demais. Eu bati com o pé ruim do Salah. Tá o Serri ali no lugar do Fabinho. Serri vai jogar. De meia de ligação. E aqui do lado dele eu boto o Correa. Ao lado do Lucas Paquetá, no caso, né? Botar ele de meia atacante, ele fica com 82 de overall. Vamos ver se o time vai melhorar, né, molecada? A gente precisa vencer. Ah, mano. Ai, ai, essas coisas que não dá pra entender, molecada. Não dá pra entender. Eu tava perfeito, né, na marcação. Eu botei o Igor Rabelo, mas a bola passou. E foi o primeiro chute do Newcastle. Primeira chegada dos caras, velho. Tá, mano, quando o jogo não quer, não adianta. Não adianta, velho. Não vem com esse papinho. Ah, Dedé, não sei o que. Olha só o que acontece, mano. Olha só o que acontece. Isso acontece também a favor, molecada. É uma montanha russa, cara. Uma montanha russa. Do nada começa a dar tudo certo e depois começa a dar tudo errado. É impressionante, cara. É impressionante. Coisas básicas que eu faço que dava certo, agora não dá. E aí daqui a pouco vão voltar a dar certo. Mano, é muito bizarro. É muito bizarro. Vocês vão me chamar de chorão nos comentários, mas eu tenho que falar, mano. Ai! Ai, pegou! Impressionante, mano. Impressionante. Eu tô perdendo o título aqui, molecada, nessa sequência. Vai ficar muito complicado, manos.
vai ficar complicado demais fazer alguma coisa na Premier League. 4 derrotas seguidas. E as 4 partidas eu joguei muito, perdi gols bizarros. Não sou de perder aqueles gols, cara. E tomando gols bizarros, igual nesse jogo. Vou tomar mais um, ó. Segundo chute dos caras, que agora foi pra fora, mas... é muito bizarro. Podem me chamar de chorão, pode falar o que vocês quiserem, mas a manipulação de resultados aqui nesse jogo tá impressionante. Tá uma montanha-russa danada. Daqui a pouco eu vou meter 10 jogos seguidos, tudo que eu fizer vai dar certo, e aí depois vai ter outra montanha-russa. Isso acontece a favor e contra, mano. E pra ganhar a Premier League assim é... no nível que eu tô jogando, é muito difícil, mano. É muito difícil, é muito difícil. Muito, muito, muito. Patamos, molecada. Gol do Igor Rabelo aí no finalzinho. Vamos agora ver algumas contratações, ver o que a gente pode fazer para melhorar o time pro restante da temporada. O Manchester City perdeu mais um jogo. E o Dedequim faz o quê? Vacila também. Eu recebi uma oferta aqui pelo Wilton de 8 milhões, eu vou vender esse cara. Não tem jogado e vou renovar o contrato do Dante. Tem jogado bem e acho que merece continuar aí no Fulham. O Dante tá pedindo 2 milhões, cara. É isso, Dante. Acabou de subir, Dante. Tá pedindo 2 milhões? Ainda só quer 2 anos de contrato. O cara tá pedindo muito, velho. Tá pedindo muito, Dante? Na moral, Dante, tem jogado bem, mas vaza. Vaza. Não tá com essa moral toda, não, meu filho. Não tá com essa moral, não. Vaza. Brian tá pedindo 3 milhões. Ai, esses jogadores estão de sacanagem, molecada. Fala, Brian, vaza também. Vaza. Não vou te segurar, não, filho. Vaza, vaza, vaza. Macaulay. Macaulay, tu nem joga, Macaulay. Tu nem joga. Se tu pedir acima de 1.800, eu não renovo. Vou te vender, cara. Fala, não vai aceitar, então vaza, filho. Eu subo a galera da base, problema de você. O contrato do Bettinelli também termina nessa temporada, molecada. Vamos tentar renovar o contrato do Bettinelli, é um jogador importante. Não tá pedindo muito igual os outros, né? 2.88 dá pra pagar, molecada. O Bettinelli, querendo ou não, quando entra, agarra muito. Esse sim merece ser valorizado. No Belucho eu pago 3 milhões no máximo. Vamos ver quanto é que ele vai pedir, molecada. Vamos lá, ó. 2.400. Aí sim. Aí tá aceitável. O cara, quando entra, joga muito bem. Vale a pena. Vale a pena. É valorizar o cara. Agora, vem um merdinha que nem joga pedir 2 e, pô, pelo amor de Deus, né? Por favor. Vamos vir aqui na base, ó. Já vi um lateral melhor que o Brian. O Iaiovi, 70 de overall. Ele vai subir, recebendo 652 mil. Temos 2 zagueiraços aqui. O Maicon, do São Paulo. Ex-São Paulo, na verdade, né? Vamos contratá-lo. Ele vai receber ali 450 mil. E vamos contratar também o Vertonghen, 73 de overall. Com essas 3 contratações, ficamos ali com 3.600. A gente tava com 1 e pouco. Ou seja, valorizamos ainda mais o salário do time. Olha só quem nós temos aqui, molecada. Rufi, nosso goleirão. Peter Cech também. Vamos contratar o Peter Cech, molecada? Vamos contratar, vai. Peter Cech é Peter Cech, né, molecada? Vou mexer aqui no treino do Salah, molecada. O Salah precisa evoluir o quê? Contato físico, talvez? Um pouquinho de físico. O chute, ele tem um chute muito bom. 86, a gente pode melhorar, principalmente esse chute colocado deles. Que só, né? Físico, talvez um pouquinho. Velocidade, 89. É, o Salah já é um jogador completo, né? Não tem muito o que evoluir. Vamos evoluir um pouquinho o físico, até porque a idade dele tá chegando. E o resto a gente coloca em chute. Ó, já faz um tempo que o Cecinho não evolui, né, molecada? Vamos ver aqui um treino bom pra ele. Tem aumentado bastante a finalização. Vou deixar ele 2 chutes porque eu quero aumentar esse chute colocado dele. A gente pode aumentar um pouquinho mais o físico, né? A gente tira um pouquinho de passe, bota ali no físico, tira de drible, bota no passe, fica 2-1-2. E vou botar um treino de habilidade aqui no CC, ó. Melhora a técnica e precisão em chute de primeira. No caso, é o treino de habilidade, chute de primeira. E o CC tá apto a aprender essa habilidade, então vamos colocar essa habilidade no CC. Bom, por enquanto, a nossa maior receita continua sendo taxa de direitos de transmissão, né? 40 milhões, receita de patrocínio 24, receita com sócios 13 milhões, vendas de produtos 8. Vamos ver quem tá vendendo mais. É o CC ao lado do Fabinho, Roberto Firmino, depois Serri, Sérgio Rico e Théo Hernandes. Provavelmente na próxima temporada o Salah já deve estar ali no topo ou abaixo do CC em segundo colocado, né? Salah tem muito nome, é um cara que, né, tem bastante marca. Negociações de renovação com o Bettinelli estão suspensas. Que isso, Bettinelli? Você recusou minha oferta? Então tá bom, Bettinelli. Já que você não quer continuar, então vai. Vai, vai, vaza, vaza, vaza. Eu queria manter você porque você tem uma história maneira aqui, mas vaza. Será que você quer vazar? Mete o pé. E o Belucho aceitou, molecada. Belucho, né, já foi mais, né, mais político, sabe que tá tendo oportunidade, continua, então tá aí. Belucho continua no Fulham. Eu tava dando uma olhada aqui, molecada. O PSG tá liderando a Ligue 1 com 15 vitórias e 5 empates. Não tem nenhuma derrota, velho. Como assim? Vamos dar uma olhada aqui, classificação por gols. Cavani, 14 gols. Mbappé, 11 gols. Neymar, 10 gols. Meu Deus do céu. Mano, eu vou ter que pegar
O PSG na UEFA Champions League. Aí já saiu o nosso grupo na Copa do Mundo. Caímos no grupo do Brasil. Olha só, Portugal, Rússia, Marrocos e Brasil. Grupo C, Espanha, Romênia, Argélia, Costa Rica. Grupo B, Inglaterra, Suíça, Gana, México. Grupo A, Holanda, Dinamarca, Uzbequistão. Nome difícil. Uzbequistão. É porque eu puxo S antes do que ali. E Chile. Grupo H, Alemanha, País de Gales, Mali e Colômbia. Grupo G, França, Irlanda, Irã, Estados Unidos. Grupo F, Itália, Bósnia, Jordânia, Argentina. Grupo E, Bélgica, Eslováquia, Emirados Árabes Unidos e Uruguai. Grupo D é o nosso grupo, rapaziada. Estamos chegando ali no anúncio do prêmio de melhor jogador do mundo. Será que o CCM briga? Firmino, são jogadores que podem brigar. Não sei, acho difícil, né? Não ganhamos nada na última temporada. Acho muito difícil. Mas vamos ver, né, rapaziada? Próximo episódio, nós vamos descobrir quem será o melhor do mundo da temporada de 2021, ligado? Vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Deixem muitos likes, compartilhem o vídeo. Me sigam nas redes sociais. Valeu, até a próxima. E fui.